Olá pessoal, tudo bom? Eu sou a Graça do canal Arte aos Quatro Ventos e trago hoje para vocês um bico de crochê para pano de prato em duas cores. Gente, esse tipo de crochê que eu trouxe hoje para vocês, ele é um dos, dos, dos tipos de crochê-filé mais fáceis, mais clássicos, mais delicados que existe no crochê-filé, e são os, os iniciais mesmo. É para mim tem memória afetiva aqui, porque a minha avó, a, a avó Marcelina, sempre fazia com esse tipo de motivo, e eu quis trazer então algumas técnicas para vocês neste trabalho. A segunda cor, ela é opcional. Vocês vão ver que quando eu acabei o trabalho aqui, que está só no branco, eu falei: se quiser parar aqui, pode parar, porque tá lindo. Mas como eu tinha iniciado com duas cores, eu trouxe aqui o acabamento na segunda cor. Ok? A contagem dele, gente, super fácil, múltiplos de 10 mais 1. Tranquilo de fazer, sossegadinho, vocês vão ver que é, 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 é tranquilo. Então, 41, 51, 61. É, e, para quem é curioso, no final da aula eu também mostro detalhadamente por que por múltiplos de 10 mais 1. Tá? É, tudo tem uma lógica, gente. E eu trago detalhadamente para vocês a lógica da contagem aqui. Então, gente, se você tá chegando agora no canal, se inscreva se gostar do trabalho, deixe o like, acione o sininho, prestigie o canal Arte aos Quatro Ventos para que ele tenha bastante visualizações e continue sendo relevante no YouTube, Ok. E para você que fala assim, nossa, eu estou tão no início, eu, às vezes eu não entendo nada, aqui no YouTube eu não consigo manter uma sequência lógica, mas eu montei um curso é, próprio para iniciantes, tá lá na plataforma da Udemy, quem quiser puder. Quiser dar é, lá, é, olhar o curso aqui na descrição do vídeo, tem o link para vocês acessarem e conhecerem as promoções que eu disponibilizei para os inscritos aqui do YouTube. Ok, pessoal? Então, bora lá crochetar um crochêzinho filé, lindo de morrer. you try to stay strong and fake a smile until I look away but I've known you too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away as you fade away Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Iniciando a nossa aula. O material utilizado é a linha de algodão no tex de 196.7 com a agulha de e meio, tá? No pano de prato eu gosto muito dessa espessura de linha, inclusive nas toalhas de banho também, viu gente? É uma textura boa, ela fica... É... O, o trabalho fica bonito, não fica aquele crochê muito pesado, né? Então é questão mesmo de, de gosto. Eu gosto das linhas com textura próxima a 200. Então, tanto eu uso as de algodão, como eu uso as de acrílico, ok? Então vamos lá, gente. O trabalho de hoje é em duas cores. Como eu falei na introdução, buscando a simplicidade de alguns motivos que são. Comuns no crochê, mas dando um, um, uma delicadeza com uma segunda cor, nós vamos aproveitando as boas ideias que a gente pode ter com um trabalho simples. E isso ajuda o quê? A você que trabalha e a você que é iniciante. Tá bom? Então vamos lá. Quando a gente trabalha em duas cores, eu sempre falo para vocês que eu uso o crochê a meu favor. A troca de linha tem que ser a meu favor. Então, é assim: a primeira carreira, é... perdão, o caseado, eu já vou fazer na cor de contraste. É que vocês viram na introdução o trabalho pronto, mas eu vou fazê-lo agora, então não tenho como mostrar. É... Essa cor aqui, ela vai ser a cor do acabamento também. Então eu gosto de deixá-la já prontinha aqui no canto do lado do direito, para que eu só quando acabar eu engato a linha e faço nova já vou para a carreira de acabamento. Então eu economizo tempo e, e e tenho menos arremate. Como eu faço na aula o caseado de um lado só? Então o que que eu fiz? Eu caseei pelo lado do avesso, em múltiplos de 10 mais 1, então aqui eu tenho 51, quem tem o um pano menor entre 40 e 42 cm, pode fazer 41 que vai dar certinho, tá? Então, é, eu usei aqui a dica 6, olha aqui, tudo marcadinho. A dica 6 sempre aparece aqui no topo da página, é, mostrando para vocês como usar essa dica 6 e facilitar a vida de vocês. Podem ter certeza, tá bom? Se você vai casear o seu pano inteiro antes de começar o trabalho, Pegue o, la, o pano pelo lado do direito, no lado mais estreito, tá? No lado que vai sair o bico. Já coloca aqui, faz a contagem, né? Faz o caseado aqui. Aí vai descer tudo aqui, vai até lá embaixo, vira. Quando subir aqui, vai chegar no mesmo lugar que eu estou aqui. Tá bom, então é tudo, tudo que eu explico para vocês são ações que eu faço no meu crochê. E gente, eu sempre vendi crochê, né? Atualmente, eu tô mais dando aula, mas é a gente ganha por, por pelo tempo que a gente gasta, né? Então, eu sempre fui procurando. É, formas de facilitar o meu serviço, não arrematar muito é uma delas, sem contar que eu sempre tenho aquela orientação que eu falo que é da minha avó, né? Não corta a linha. Quanto menos linha, quanto menos vezes você cortar a sua linha, mais bonito o seu trabalho vai ficar. Bom, eu parei aqui com a minha agulhinha presa aqui, porque eu quero mostrar o início do caseado para quem é iniciante e não conhece o meu acabamento. Então, vocês viram que eu fiz um furinho, tá? Na, na beiradinha do pano. E vou fazer o seguinte: deixa eu soltar aqui, que a linha veio com tudo. Eu vou pegar aqui do lado. Perdi meu pontinho, vou fazer outro. A gente faz um pontinho aqui de na agulha para iniciar e vem aqui na lateral, tá? Na lateral. Tá aqui. Aí eu faço duas correntinhas, pego aquele furinho que a gente já deixou preparado e vai passar a linha por dentro. E aí o nosso primeiro caseado, ele já fica prontinho. E vai fazendo desta forma este pano aqui que eu tenho trabalhado da estilotex, né? Atualmente, ele é um pano mais encorpado, então, quando eu fiz este caseado aqui meu, eu usei uma agulha mais fina, tá? Para fazer é, o caseado, mas mantive a contagem e o tamanho dos caseados iguais, mas para furar o pano, eu tenho usado uma agulha mais fina, tá? Aqui, o último: depois que eu fiz toda a contagem, dividi os meus 51 caseados, eu passo a linha por aqui também, tá? Só que eu vou deixá-la de molho aqui. Esperando a vez de trabalhar novamente, ok? Só isso, deixa ela quietinha aí, não vai atrapalhar a gente, tá? Não tem. É, tem às vezes ela se enrola um pouco uma na outra, mas, gente, vai com paciência, solta a linha, é, são poucas carreiras, né? A gente já resolve rapidinho. Então eu vou começar com a cor de base. Sempre que eu fizer a troca de cor, vocês deixem um tanto de linha maior. E porque na hora do arremate vai ajudar a gente. E nós vamos agora pelo lado do direito fazer uma carreirinha de ponto. É, perdão, de quadradinho vazio. Então, o que, que eu faço? Eu coloco um ponto baixo aqui no cantinho pro meu caseado, meu primeiro quadradinho fica bem bonitinho. Vou subir quatro correntinhas e começo os quadradinhos vazios. E daqui para frente, duas correntinhas e um ponto alto. De novo, duas correntinhas e um ponto alto. Nessa carreira é só isso. Cuidado para não apertar muito essa correntinha para o trabalho não ficar é, é, para ele não recuar depois nas laterais, tá bom? Ele, quando a gente aperta muito ponto, o pano tá aqui, o meio faz que nem uma barriga para dentro aqui, tá bom? Fiz todos os meus quadradinhos vazios, e aqui no último, eu trouxe para fazer junto com vocês que eu vou pedir para vocês colocarem o ponto é preso bem na correntinha aqui de início tá para ele ficar bem é, firme não ficar é, é voltando ficando solto tá o, o acabamento aqui eu gosto de pôr o pontinho baixo o canto fica mais bonitinho, mas quem não quiser pode subir em vez de quatro. Sobe cinco correntinhas. E vamos fazer agora cinco quadradinhos vazios: dois, três, quatro. E cinco nesse canto tem cinco aqui. Eu vou fazer um quadradinho cheio. O que, que é o quadradinho cheio? O ponto alto que já estava aqui, dois aqui dentro e mais um aqui. A partir daqui, começam a ser nove quadradinhos vazios. Ok, então vamos lá. Vou fazer os nove. Vamos conferir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Depois dos nove, um quadradinho cheio. E a partir daqui é repetição. Vai fazer um quadradinho cheio, nove vazios. Um quadradinho cheio, nove vazios. Quando chegar lá na outra ponta, que eu vou voltar aqui para conferir com vocês. Tem que acabar igual ao lado de cá, com cinco, tá? Cinco quadradinhos vazios. Então vamos lá e depois nós vamos conferir tudo juntos. Vou fazer aqui o meu último quadradinho junto com vocês e nós já vamos partir para uma parte que eu considero é, a segunda mais importante no trabalho. A primeira é fazer o caseado já na contagem certa. É múltiplos de 10 mais 1, 41, 51, fazer e conferir, certo? A segunda coisa que vem em seguida em nível de importância é conferir esta divisão que a gente fez aqui. No crochê, existe a regra da simetria. O que que é? Deixar os dois lados iguais. Então, do jeito que eu comecei, eu tenho que terminar.

Uma série de contas tá para definir qual é o múltiplo e quanto vai ser colocado em cada canto para você que tem curiosidade, né? Interesse em falar assim: não, eu quero entender o que essa essa dona Tia Graça aí fica falando de múltiplos de um, múltiplos de 10 mais um, de onde sai essa conta. É, em todo final de aula eu coloco detalhamento para vocês tá Eu fiz assim, fiz assado é, a conta é essa bem, bem explicadinho como eu sempre fiz e para quem quer uma explicação mais ainda eu sempre lembro a vocês que a gente tem o curso básico para iniciantes. Então bora lá eu vou agora na próxima carreira fazer isto aqui. De novo, quadradinho vazio aqui. Quando chegar nos quadradinhos cheios, é que começam as mudanças, tá, gente? Esse tipo de desenho é quem me acompanha há algum tempo sabe, e quem não, quem tá chegando agora, vai saber também. E esse tipo de desenho ele me traz uma lembrança afetiva, não da avó Carmen. A avó é o crochê mais artístico, mais trabalhado, mas eu lembro muito desses desenhos. Eu lembro da minha avó Marcelina, ela trabalhava muito esse tipo de desenho aqui, tá? Era o que ela fazia, colchas maravilhosas. Então vamos lá. Quando chegar no quadradinho cheio, o que, que eu vou fazer? Um quadradinho cheio antes, duas correntinhas aqui fica um vazio e vou fazer um quadradinho cheio aqui também o que, que vem em seguida sete quadradinhos vazios por que sete porque diminui um aqui e vai diminuir um aqui também eu vou fazer e vou fazer mais um aqui com vocês contando dois quatro seis sete e agora faz a mesma coisa tá ele vem aqui um quadradinho cheio antes e outro aqui em seguida ok é só seguir até o final, quando a gente acaba a carreira, não custa nada dá uma passadinha de olho para ver se a gente fez toda todas as aberturas necessárias, tá? Como dizem os meus amigos mineiros, uma passadinha de zóio não custa nada. Então eu vou fazer mais uma vez a virada da carreira aqui com vocês, tá? Mostrando que eu fiz o ponto baixo e começo com um quadradinho vazio. Essa carreira aqui ela é bem fácil, porque Vai alternar em três quadradinhos cheios. Então vai ficar um aqui antes deste aqui. Agora faz duas correntinhas. E vem aqui, ponto alto. E mais outro quadradinho cheio, passa para cá e outro quadradinho cheio. Então, em, to em toda a carreira, nós vamos ficar com três quadradinhos cheios, e aqui de sete vai passar para cinco. Quadradinhos vazios, quer ver um é mágica da diminuição, ó, dois, três, quatro e cinco. E aí, repete os três quadradinhos cheios, tá bom? Conferindo antes de fazer a próxima carreira, olha, todos com três quadradinhos intercalados. Esta carreira aqui, que é a um, dois, três, quatro, a quinta carreira, ela já vai ter uma pequena modificação aqui no desenho interno. Eu começo aqui, olha, um antes, um vazio, e aqui, em vez de eu intercalar com este, eu vou preencher tudo. Eu vou colocar dois pontos altos aqui dentro, um aqui. Mais dois fei, é, fazendo ponto alto em cima de ponto alto, tá aqui. De novo, ponto alto aqui. E vou preencher este aqui, que é do lado. Ou seja, são três quadradinhos vazios, que, é, que ficaram, perdão, três quadradinhos cheios. Quando a gente quer ter certeza se. Conseguiu colocar tudo? A gente pode contar os pontos altos que eu também chamo de palitinho, né? Quantos palitinho? são? 2, 4, 6, 8, 10 pontos altos são o total de pontos altos suficientes para os três quadradinhos. Tá bom, então é uma, é uma das, das ferramentas que a gente tem para conferir o nosso crochê. E como eu falo, é um trabalho simples, mas é um crochê filé, tá? Gente, nem parece tá, mas nós estamos fazendo um filé simples, mas estamos. Como que fica agora? Vão ficar aqui três quadradinhos vazios. O milagre da diminuição dos quadradinhos vazios. Os motivos estão se encontrando um com o outro. Vai ficar um quadradinho de espaço entre um e outro. Vamos fazer mais um? Então, eu faço mais um quadradinho cheio aqui, que é um antes. Aí, eu faço um vazio e venho aqui. Vou fazer este cheio e vou preencher este outro aqui. Aí um vazio e mais um cheio, ok? Facinho, né? Eu adoro esse tipo de trabalho, gente. Eu falo que é a simplicidade do crochê tomando seu lugar também em nossa cozinha, ok? Vamos lá conferindo. Então, todos os motivos estão com esta partezinha aqui, olha, fechada. Tá? Próxima carreira. Olha como que ela vem. Ela vem um quadradinho cheio antes e um vazio. Esse aqui é o contorno do desenho. Quando eu chegar aqui, eu vou fazer este quadradinho cheio então, eu coloco mais dois e mais um aqui, é nessa parte. O que, que eu vou querer? Um quadradinho vazio aqui no meio, então, eu vou fazer mais três pontos altos eu vou chegar aqui fazendo então dois quadradinhos cheios um dois um total de sete pontos altos dois quatro seis sete se ficar na dúvida conte os pontos altos tá e aí vem aqui duas correntinhas pula dois pega aqui no terceiro e vai aqui Fazendo os sete pontos altos, ele vem em seguida. Agora um vazio, e de novo, outro quadradinho cheio aqui. Olha como fica. Ele abriu esse desenho interno aqui e abriu aqui. E aqui. Vamos mais um? Um quadradinho vazio. Agora, um cheio. Então, vamos lá. Duas correntinhas. Quadradinho vazio. Agora eu vou fazer dois quadradinhos cheios. Qual que é o total? Sete pontos altos. Então aqui eu tenho três, quatro, cinco, seis e sete. Duas correntinhas. Pula dois, pega mais um aqui. E vai de novo para os sete quadradinhos. Perdão, os sete quadradinhos, os sete pontos altos que são dois quadradinhos vazios. Tia Graça também fala tudo errado de vez em quando. Aqui duas correntinhas e vai assim até o final da carreira, tá? Nós vamos perceber a o desenho a partir da próxima carreira. Coloquei aqui na mesa para vocês verem. Tá. Todo ele eu vou sempre conferindo, olha, todo está aberto em cada desenho. Olha um desenho aqui, tá aberto aqui no meio. Outro desenho aqui, tá aberto aqui no meio. Outro desenho aqui está aberto, aqui, e outro desenho aqui está aberto, aqui no meio. Agora, nós vamos começar a trabalhar os bicos individuais, ok? Essa foi a última carreira que nós fizemos inteira. Esse tipo de, de trabalho dá para fazer das duas formas: pode fazer inteiro e depois só fazer um bico de acabamento nessa cor aqui de contraste, ou pode utilizar o que nós vamos fazer agora. É, então, eu quis trazer um trabalho um pouco diferente né, do que a gente está sempre acostumado a fazer e simples diferente e simples. A partir daqui vai começar uma, uma diminuição do bico. Então o que que eu vou fazer? Eu coloco um ponto baixo aqui. Aqui dentro eu coloco dois e quando eu chegar no ponto alto da ponta, aqui o primeiro ponto alto, eu vou colocar um ponto baixíssimo. Por quê? Para que o meu ângulo de divisão ele fique igual Igual, perdão, e fique em 90 graus. Se eu fizer apoiado no ponto baixo, o canto não fica legal. Eu vou mostrar quando fizer um outro, eu mostro para vocês: um, dois, três, quatro, cinco. Por que, que agora eu subi cinco? Porque eu não pus o ponto baixo, tá? E aqui vai ficar um quadradinho vazio e um cheio aqui. O que que acontece com o nosso desenho? Ele começa a diminuir, tá? Então eu entrei com esse esse quadradinho cheio aqui, faço um vazio, coloco aqui. E aqui é como se eu repetisse esta carreira aqui. Eu vou fazer aqueles três quadradinhos cheios, que é os que são, perdão, os dez pontos altos. Então aqui eu tenho quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Duas correntinhas, venho aqui quadradinho vazio e vou recuar este quadradinho cheio aqui. O desenho ele começa a diminuir e vai sendo trabalhado individualmente também. E hoje vai estar tá cheio de técnica aqui, tá? Aqui eu dou duas correntinhas, chegando aqui eu faço este vazio e olha, estou igual. Daqui eu volto. Eu viro o trabalho aqui na mão mesmo. Venho aqui e olha, eu vou mostrar para vocês agora se eu sair com o quadradinho vazio direto do ponto alto. Então, ó, do ponto baixo. Eu pus dois aqui e vou pôr um aqui também. Vou subir quatro correntinhas e vou fazer o quadradinho vazio. É visual, gente, é um trisco de diferença. Mas olhem aqui o ângulo: tá? Ele fez bem isto aqui, pá, pá. Olhem aqui como é que fica. Ele parece que o quadradinho fica menor. Olha. Ele sobe aqui muito pouquinho. Então, eu sempre oriento a fazer, quando tá fazendo esse tipo de diminuição aqui, faz no último um ponto baixíssimo e faz um quadradinho vazio com cinco correntinhas. Ok? É visual, gente. Não tem assim. Ah, tem um porquê? Não. Quiser fazer no ponto baixo, Pode fazer, mas que aqui ele fica mais bonito, fica, tá? Ai, essa tia graça, cheia das ondas, né, gente? Aí, o que que vem? Depois do vazio, vai vir um cheio aqui. Tem hora que eu me divirto comigo mesmo, né, gente? Duas correntinhas, vou fazer o vazio aqui. E agora o cheio finalizando esse desenho interno. Olha aqui ele feito: ó. um três aberto, três e um, ó, o desenho aqui, um quadradinho vazio. Faz um cheio aqui. um vazio aqui na ponta chegou nessa ponta aqui volta um ponto baixo mais dois e o último baixíssimo um, dois, três, quatro, cinco. Próxima carreira. Opa. Quadradinho cheio. Fez o vazio e o cheio. Aí é intuitivo praticamente, gente. Fez o cheio e ele vem o vazio aqui. E o que, que vem aqui olha, quadradinho cheio de novo, duas correntinhas e vem o vazio para cá viro o trabalho. Vocês estão vendo? Nem precisa virar o pano. O motivo ele é pequeno, a gente vira na mão mesmo. Ele não dá trabalho para a gente, tá? Ele vai dar trabalho em outras coisas, mas vai ficar tão lindo. Aliás, vocês já viram que ficou lindo lá na introdução, né? Chega aqui, baixíssimo um, dois, três, quatro, cinco. E aqui em qual ponto do desenho que eu estou? Como se fosse a primeira carreira aqui, olha. Vai ficar apenas um quadradinho cheio e um vazio. E aqui eu volto e vou fazer a redução e terminar o meu trabalho com um quadradinho vazio. Por quê? Lembra que nós fizemos uma carreira de quadradinho vazio? Logo no começo, eu já vou abrir aqui para vocês verem. Um, dois, três, quatro, cinco, vem aqui e fecha o ponto alto. Antes de, de falar aqui do acabamento, vamos colocar aqui para a gente ver o trabalho. Olha que beleza, gente. Se não quiser colocar a segunda cor, nem precisa porque olha, é o que eu falo: é a simplicidade do crochê. Esse tipo de formação de desenho é a formação mais simples do crochê filé tá e é uma das mais das mais é, comuns. Clássicas e bonitas, gente. Enche os olhos, lembra a vovó, tá? Lembra a vovó. É bem isso mesmo, ok? Então vamos lá. É, se aqui terminasse com um quadradinho cheio, eu ia fazer a técnica de não cortar a linha aqui e descer com a correntinha, certo? Mas aqui eu quis modificar hoje, eu acabei com um quadradinho vazio aqui desse lado de cá. Então, o que, que nós vamos fazer? Uma coisa que eu não gosto, mas aqui é necessário. Por que, que é necessário? Porque senão meu acabamento não vai ficar legal, tá? É, principalmente porque eu tô, vou trabalhar com uma segunda cor. Então, eu, eu também tenho a segunda cor para me ajudar nesse acabamento. Então eu dou mais uma correntinha e vou cortar a linha, gente, mas com folga mesmo, tá? Com folga mesmo. Pode fazer com a agulha de crochê, mas se você usar uma, uma agulha de tapeceiro, você vai fazer um acabamento mais fino e mais bonito. Para vocês verem como tudo na vida a gente vai sempre aprendendo, é, eu passei a usar o arremate com agulha de costura há bem pouco tempo viu gente porque eu percebi que ele ficou mais delicado porque o meu ponto é menor então eu vou trazendo aqui do lado do ponto alto tá vendo Desci aqui e aonde eu vou dar o nozinho para poder cortar a linha com segurança eu vou dar o nozinho aqui olha. Onde tem os pontos altos. O cuidado que é necessário, gente. Vocês estão vendo que, a minha, que o meu dedo está aqui? Peraí. Isso aqui são as maneiras da Dona Aurora, viu? Eu, eu peguei tudo, eu herdei todas essas manias de nó aqui, torcido, tudo com ela. Aí o nozinho não desmancha mesmo, gente. Mas não desmancha nem se a vaca espirrar. Então vamos lá. Eu seguro aqui e puxo o nó. Por que, que eu seguro aqui? Para ele não franzir o ponto de cima, tá? Outra coisa: eu não gosto muito da palavra nunca, mas aqui neste caso eu falo para vocês utilizarem. Nunca cortem, nunca cortem. A linha perto do nó, seja ela de algodão ou seja acrílica, para não ter perigo do nó desmanchar, tá? Quando a gente corta muito perto do nó, a gente corre uns riscos desnecessários. Então, aqui eu corto a linha, cuidado com essa moça aqui também, porque ela é danada. Muito bem, fiz o primeiro motivo agora, gente. É pegar essa linha aqui e começar o segundo motivo. Vai dar um nozinho aqui. Vem para este quadrado, pula esse, vem para este cheio aqui, olha. Dá uma um, um ponto baixíssimo e já sobe o quadradinho vazio. E vem aqui e começa a carreira que nós temos aqui, e só vai repetindo o desenho, tá? É abaixo na descrição, vocês vão ver assim: tem a descrição do vídeo, tem o, o link do curso e em seguida vem a capitulação. O que, que é a capitulação? Eu marco para vocês em que parte do vídeo está cada carreira. Então, vocês vão ver que tem um asterístico do lado. Quando vocês clicarem no primeiro asterisco, vocês vão cair nesta carreira aqui, porque aí você vai fazer esta, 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 este e arremata a linha. Já vai ver tudo de uma vez. Então você vai saber aonde voltar, tá bom? Isso é todos os vídeos mais atuais, eles estão capitulados. Ok, para ajudar você a se encontrar quando tem que ficar repetindo. Então eu vou fazer todos os bicos e já retorno com vocês para aproveitar essa linha que está aqui quietinha, tá? Ela está fofocando aqui só com essa beiradinha aqui, mas ela está quietinha esperando a vez dela de entrar em ação novamente. Ok? Coloquei aqui na mesa para vocês verem. Olha que delicadeza que ficou, gente. Quando a gente olha todo o trabalho. Por isso que eu falo, se não quiser fazer acabamento na segunda cor, tá? Como vocês assistem a aula e vão executar depois, pode até parar aqui. Mas eu quis trazer também a técnica da do acabamento com picô que nós vamos fazer agora. Eu me encanto, gente, eu me encanto com a simplicidade. Eu já arrematei todas as linhas que eu quero mostrar aqui para vocês inclusive a linhazinha que sobra aqui quando a gente começa o outro o, o, o outro bico, olha a beiradinha da linha aqui, ó. Ela se mistura e ela está do avesso e não vai ter como desmanchar. OK? Então vamos lá. Agora a minha linha que ficou quietinha aqui, solitária, eu só não arrematei essa aqui do canto, esqueci dela. Eu pego aqui, tiro o alfinete, e vou começar o acabamento. Então aqui, nessa lateral que que é de pontos baixo, de de quadradinho vazio, eu vou preencher com ponto baixo. Eu tô colocando dois em cada um e mais um aqui na junção. Dois pontos baixos aqui e um na junção. Facinho de fazer. Preenche todos. Quando eu chegar aqui no cantinho que tem o acabamento dos pontos baixos, ou ele é só em correntinha, nós vamos trabalhar assim. Coloca bem aqui no cantinho do ponto baixo e faz o outro ponto baixo. Sobe seis correntinhas: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Conta duas de baixo para cima. E fecha com ponto baixíssimo. Faz mais duas correntinhas, e aonde eu vou pegar? Uma, duas, três. Esse também olha como o ângulo, gente, é o que eu falei para vocês. É o visual. Olha como o ângulo, quando a gente prende aqui, ele se forma bem em 90 graus, e aqui continua. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis. Deixa eu aumentar aqui um pouco. Se alguém tiver com dificuldade ainda no picô, vai ficar mais fácil. Conta dois de baixo para cima, prende no segundo e prende com ponto baixíssimo. Duas correntinhas. Vem e prende aqui com ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, um, dois, então o pico ele tá ficando um picozinho de três. Se quiser fazer menor, pode fazer. Um, dois, três, pode subir cinco correntinhas e fazer o picozinho menor, mas prende na segunda. Tá, o processo é o mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco vou fazer com cinco para vocês verem. Depois eu desmancho, um, dois, sempre na pontinha, tá? Para ele ficar com o ângulo bem feitinho. Esse aqui eu é picou menor, mas o espaçamento deles aqui continua o mesmo, fica no critério do que vocês preferirem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, faz um, dois, prende aqui na terceira também, ponto baixo. Agora sobe quatro correntinhas: um, dois, três, quatro, pega aqui nesta correntinha aqui. Que é a segunda, vai puxar um ponto alto e vai fazer um picô aqui também. Pode fechar esse picô com ponto baixo, ou baixíssimo, como preferir. Como aqui eu tenho apoio para continuar, pode ser o ponto baixo, tá? Não tem problema. Não vai de novo: um, dois, três e quatro. Vem aqui bem no cantinho e puxa o ponto baixo. Olha aqui como é que fica. Desta forma assim. E aqui na lateral vai continuar igual. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, duas de baixo para cima, pega e faz o pico. Um, dois: vem aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis então, não muda nada. O que nós vamos ver agora é só a junção de um motivo para o outro. Então, nesse aqui é que eu falei: tá recheado de técnica: um, eu fiz a troca de cor sem cortar a linha. Essa é uma coisa que eu gosto de fazer. E sempre procuro ensinar vocês a aproveitarem né, a troca de cor, sempre a seu favor. A outra é que não adiantava eu tentar não cortar a linha, ia ficar feio. Então eu arrematei um a um. Acontece também? Acontece, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É, no crochê nós temos que saber trabalhar de todas as formas para cada trabalho que for feito a gente sabe se virar tá sabe sempre achar uma solução é isso que a gente precisa quando chegar aqui olha aqui é o quadradinho de junção faz duas correntinhas e prende aqui na terceira vamos ver como é que ficou Olha, gente, o Picô ele é o embelezamento do trabalho. Para mim, mudou a cara do trabalho. Entendeu? No meu ponto de vista, mudou a cara do trabalho porque houve. Um, um acréscimo de beleza houve um, um, um charme a mais nesse nesse trabalho que é simples de o picô, que é fácil de fazer deu aquele ar de leveza e de beleza tá eu vou fazer todos e no final eu volto para arrematar a linha por dentro da bainha para vocês verem como é que é fiz o desenho em todos os os bicos e já fiz aqui com ponto baixo também. Quando chega aqui, eu prendo com ponto baixíssimo, corto a linha, sempre cortem a linha com folga para poder manipular o acabamento de uma forma confortável, tá? O que que aconteceu comigo? Na linha inicial de cada modelo, eu tava com a linha pequena, eu esqueci que eu tinha que arrematar. Aí eu sofri um pouquinho porque a linha tava muito curta. É, peraí. É, passar a linha na agulha de vez em quando na tela eu não consigo. Gente, tem dia que eu consigo, tem dia que eu não consigo. É, aqui ó, eu fecho. Tá vendo como eu tô com tranquilidade aqui porque a linha tá comprida. A, na, naqueles acabamentos que eu tava falando para vocês aonde eu iniciei o outro motivo, eu deixei a linha muito curta e aqui olha, nós vamos sumir com a linha por dentro da bainha, pega com a agulha, então a, a agulha vai passar no meio dos dois panos, né? Da virada da bainha. Olhem bem para a agulha não passar aqui pelo lado do direito. Puxem a linha aqui. Acomodem, franze um pouquinho o pano e vem para cá. Cortando a linha e a linha some por dentro da bainha. Eu vou colocar aqui na mesa para vocês verem. E aí nós já vamos fazer a contagem. Troquei o pano de fundo para vocês verem melhor o desenho e o acabamento. Essa cor estava sumindo no pano marrom que eu uso para fazer as aulas. Isto aqui, gente, é um crochê filé simples de tudo. Este acabamento aqui vocês podem fazer na mesma cor, da forma que vocês preferirem, tá? Não é obrigatório fazer em duas cores. Vocês podem escolher como fazer o acabamento, ok? Então, agora, gente, vamos dar uma olhadinha em como que eu cheguei em múltiplos de 10 mais um. Eu sempre falo que tudo que ajuda a gente em qualquer trabalho é a padronização. Então, até para a gente desenvolver um raciocínio de contagem é necessário padronizar. Então, o que que eu sempre faço? Eu primeira coisa eu esqueço a palavra canto e eu pego a base do desenho. Aonde que o desenho está começando? O Desenho está começando aqui, a base dele, não, não o meio dele, a base tá. Então a minha contagem ela é padronizada. 90% das minhas contagens é na base e vai de base a base. Esquece o canto um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Quando chega na próxima base o número um é aqui, olha um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então isso já mostra para mim que eu estou trabalhando com múltiplos de dez, ok? Quando a gente está calculando, né, a a quantidade de quadradinhos, a primeira coisa que a gente começa depois de descobrir os múltiplos são os elementos obrigatórios. Eu chamo de elementos obrigatórios porque tem que olhar. Então eu vou de base até um antes da base. Então o 10 para aqui. Eu não comecei a minha contagem fazendo assim, olha, eu esqueço essa parte aqui. Então, se eu esqueci essa parte, deixa ela quieta. Eu só, tô, eu só estou percebendo que para a minha contagem ficar simétrica, eu tenho que deixar base e terminar com base, porque eu é, comecei lá assim, ó. Então, aqui parou o 10. Então, o meu primeiro elemento obrigatório é o cantinho aqui. Eu preciso de mais um para fazer. O último motivo. Ah, esse é que é o mais um que você fala? Não. O mais um é o resultado da soma dos elementos obrigatórios. O que, que vem agora? Eu preciso saber quantos quadradinhos eu vou colocar aqui no canto. O canto, via de regra, ele é metade desse espaço aqui, metade. Regra. Não é que é sempre, é via de regra. Então, se aqui eu tô trabalhando com múltiplos de 10, normalmente o que eu vou tentar na minha primeira amostra é colocar a metade. Então eu coloquei 5. E aí eu fiz a amostra ficou legal. Então eu considerei que o meu canto direito, ele tem 5. Não pisca. Não respira, não se mexe, só mexe a caneta e escreve o canto de cá. 5 também. Os cantos têm que ter a mesma contagem, tá? Então, se eu descobrir que aqui é 5, o lado de cá é 5 também. O que, que eu faço agora? Eu somo isso aqui: 5 mais 5, 10, mais 1, um, 11. Então, o primeiro jeito de falar é que são múltiplos de 10. Mais 11. Esse é um jeito de falar. O outro jeito de falar que é mais fácil é assim: quem concorda comigo, levanta a mão. 11 é igual a 10 mais 1. Ó, o múltiplo aqui, ao múltiplo aqui. Concordam? Então, nós podemos falar que é múltiplos de 10 mais 1 simplesmente porque a conta é mais fácil, gente. É mais fácil eu fazer 10, 20, 30, 40 e 1. Do que eu ficar 10, 20, 30 com mais 11, e 41? 11 é um número fácil de montar, mas tem tem múltiplos que é difícil, tá bom? Então, por isso que eu falei: quem tem o pano pequeno, que a gente fala que é o pequeno, é, que é entre 40 a 42 centímetros, pode fazer 41 caseados. Eu fiz 51, pode fazer 61 e por aí vai, tá? É, pode fazer em uma cor só? Pode, vai ficar muito delicado também, viu? Vai ficar super delicado em uma cor só, tá? É outra coisa: se a sua contagem não der 41, mas também não der 51, o que, que você pode fazer? Você aumenta os quadradinhos vazios para o lado de cá. Se você aumentar 3 pro lado de cá, o que, que tem que fazer do lado de lá? Aumentar três também. Os cantos sempre tem que ter a mesma contagem, ok? Então, gente, é o que eu tinha para passar para vocês. Espero ter ajudado vocês com a contagem. É, se precisarem de algum, algum reforço, pode pedir nos comentários que eu procuro ajudar da melhor forma possível, ok? Então, muito obrigada a você que ficou comigo até o final da aula e até a nossa próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau! Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry.